Vemos. Josinho. Falei. E aí, que moral, você viu? Pô, aleluia, né? Uma moralzinha que os caras me deram. Merecido, né? Pô, fera demais. Merecido. Pô, já, faz um gol primeiro. Vai embora, já que era. É isso aí, nação rubro-negra, gostaram do vídeo, galera, eu fico por aqui, até o próximo vídeo e vamos que vamos, Flamengo!